Uma caneta mais fininha. Os detalhes do cachecol. A gente vai fazer o rolo também com a parte, faz o círculo para facilitar. Começa o cabelo dele. Agora os olhos.
de minha boca. É o mesmo processo igual ao do Harry Potter. Thank you.
Termine o cabelo. E pronto, finalizamos. Agora é só pintar. Espero que você tenha gostado. Até o próximo vídeo. Tchau!